Hã? Homem é como forno micro-ondas. Você ligou, pi, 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 ele está quente. Mulher não. Mulher é fogão a lenha. Tu tem que tacar fogo de manhã, banar de tarde, soprar de noite, para no final da noite. Ela demora a pegar fogo, campeão, mas depois que pega, assa o churrasco a noite toda. O que eu não sei é se você tem espeto para tal façanha. Isso é minha dúvida.